de um tema hoje que eu já falei no meu blog e eu vou falar aqui no canal. Eu acho que é uma coisa meio óbvia, né? Eu acho assim, eu falei para vocês que eu já passei por vários dojos, né? Eu acho que é difícil você encontrar um dojo com o qual você se identifique. Em especial, quando eu falo dojo, eu falo senseis, né? É difícil você encontrar senseis com os quais você se identifique e com os quais você se sinta bem, né? Quando você encontra, isso é um ganho, né? É um ganho. Eu encontrei, né? Eu tô feliz, né? Onde eu estou. Mas não foi rápido isso. Mas também não foi demorado, né? Não foi rápido, mas também não foi demorado. Porque tem gente que nunca encontra, né? Eu tive sorte porque eu encontrei. Na capoeira, eu não encontrei um mestre. Infelizmente, na capoeira, eu não encontrei um mestre, né? Eu tive um bom mestre no meu começo na capoeira. E aí, ele parou de dar aula, né? Ele foi pro Pilates. E eu parei na faixa Anaco no cordão azul. E eu parei na capoeira. Eu realmente me desestimulei porque eu não encontrei um mestre. Um mestre bacana, legal, né? Que eu confiasse no trabalho, né? E na postura. Então eu me desestimulei da capoeira. Porque até agora eu não encontrei uma boa ou um bom mestre, né? Quando eu me encontrar, eu volto pra capoeira. Mas no Aikido eu encontrei, né? Bons senseis. Então eu continuo. Porque eu acho que o progresso e o sucesso numa arte marcial, ele praticamente, assim, 100%, não. É claro que tem uma parte do seu esforço, mas a principal, o principal é você ter um bom sensei, né? Um bom sensei, um bom mestre. Só que é o seguinte, nem todo professor é um sensei, né? Nem todo professor é um sensei, embora as pessoas chamem todos os professores de senseis. Mas nem todo professor é sensei, né? Então, o que eu tô falando é o seguinte, tem muito professor que é chamado de sensei, mas que não tem postura de sensei. Não é sensei, né? Não é sensei. Porque para ser sensei, não basta ter dança, tem que ter títulos, né? Tem que ter postura de sensei. Tem que ter postura de sensei. E nem todo, e pouquíssimos professores de artes marciais e de Aikido tem postura de sensei, tá? São poucos, poucos, né? Inclusive até Shihans, tem Shihans que nem tem postura de Shihan, né? É verdade, eu encontrei, né? Inclusive alguns. Encontrei muitos professores de Aikido que não, que eram considerados, eram chamados de senseis, se consideravam senseis, né? Se intitulavam, né? Se denominavam como senseis, mas não tinham postura de senseis. Eu não considero eles senseis. Inclusive, já dei exemplo de um com o qual eu tive contato, né, na Makoto, que é o primeiro professor que eu tive da Makoto, que me mandou embora, que me desrespeitou e que ele não é sensei. Porque um sensei, ele não manda alunos embora de dojos, né? Não é postura de sensei. Sensei não tem essa postura, né? O sensei nunca manda um aluno embora ou uma aluna embora de um dojo, né? E outra, um sensei, ele não desrespeita um aluno e uma aluna, né? Não é, isso não é coisa de sensei, né? Isso não é postura de sensei, né? Porque o sensei, ele tem uma postura perfeita, ética, super ética, né? Super ética, uma postura super correta, entendeu? Ele tá acima, né? Ele é uma pessoa com uma sabedoria, ele tem que demonstrar isso, né? Então, jamais um sensei vai mandar uma aluna embora, vai humilhar um aluno, uma aluna, né? Vai desrespeitar um aluno, uma aluna. Se ele faz isso, ele não é sensei, né? Ele não é. Ele não pode ser denominado e nem chamado de sensei, né? Ele pode ser, no máximo, um professor, um instrutor ou sei lá o quê. Às vezes, nem isso. Eu nem considero uma pessoa que faz isso um professor nem instrutor. Porque eu já disse para vocês, sensei é alguém que, independente de ter dança, pode até ter
importância, título, só que ele tem que ter postura, postura, né? Postura, ele tem que ser um exemplo, né? Um exemplo. É, um exemplo de. Um exemplo correto de correção, de moral, de ética, né? Então, se ele não é isso, ele não é um sensei, tá? Então, tem muita gente se denominando por banco do sensei, né? Como sensei, porque não é sensei, porque não tem postura de sensei, tá? Eu vi vários, eu vi esse da Makoto, esse primeiro professor que eu tive aí, o Ricardo, né? O Ricardo não é sensei, né? Não é, nunca foi. Não é, porque assim, uma pessoa que desrespeita uma aluna, manda uma aluna embora, não é sensei, que não tem postura, né, de sensei. Nunca considerei, nem mesmo como um professor, né? Não considerei. Eu conheci senseis no meu dojo hoje, né? Sim, hoje sim, né? Naquele primeiro da Makoto, eu nunca vi um sensei. Não era sensei, aquilo lá não era sensei, né? Aliás, aquilo nem era um dojo, porque um dojo, como vocês sabem, dojo vem de lugar sagrado, né? Lugar sagrado, é, ele tem a origem no budismo. Então, um dojo, ele tem que ter... É, tem que ser um lugar de respeito, né? Tem que ser um lugar onde as pessoas tenham respeito, tenham postura de respeito. Então, um lugar onde um professor desrespeita uma aluna não é um dojo, não é verdade? Não é um dojo. Um lugar onde os colegas, os alunos falam de churrasco, de bebida em cima do tatame, não é um dojo, né? Porque um dojo, ele tem que ter, as pessoas têm que ter uma postura de dojo, não é verdade? Tem que ter uma postura de dojo, uma postura de respeito, né? Então, é isso, a gente tem que pensar nisso, né? O nosso dojo, ele vem de um ambiente, vem o significado de dojo, são de templos budistas, de templos, de ambientes que tem de respeito, ambientes religiosos. Então, a gente tem que se comportar no dojo como a gente se comporta no ambiente religioso, né? Então a gente tem que ter respeito, falar baixo, né? A gente tem que falar coisas relacionadas ao Aikido, né? Que tenham relações com o Aikido, né? A gente tem que ter respeito pelos colegas quando a gente está no dojo, não é verdade? Então, se a gente não tem isso, aquilo não é um dojo. É simples, é uma questão de coerência. Então, aquele que eu estive na Makoto que não tinha isso, não era um dojo, né? É simplesmente isso. Se uma pessoa que está lá, que se denomina como um professor, que eu nunca considerei um professor, né, na Makoto, ele mesmo não dá o exemplo, então ele não é um professor e ele não dá o espaço dele, não é um dojo. Não é verdade? Porque ele tem que ser o primeiro a dar um exemplo. Se ele não dá, não é um dojo. Não é verdade? Então, é qualquer coisa, já começa daí, né? A pessoa, e se a pessoa ainda, se esse rapaz se denomina como um professor, que eu não considerei um professor, confunde o público com o privado, né? Que ele confundiu. O privado deu em cima de uma aluna, né? Que é pessoal. Com o Aikido, que é o público, então piorou, né? Piorou, porque ele tornou uma coisa pessoal como público. Ele confundiu o Aikido com o pessoal. Piorou. Então, assim, nada a ver, é uma pessoa que não entendeu o Aikido ainda. Então, assim, são uma série de confusões que é uma pessoa despreparada, né? Não entendeu o Aikido, não vai entender, porque se ele dá aula, como ele disse, em 20, 30 anos e fez o que ele fez, não vai entender nunca, né? É um problema, como eu já disse, de formação, da escola, uma escola que não dá formação, uma escola mal formada, é uma escola que não tem, né, um embasamento do Aikido, norte-americana, né, utilitária, que pensa só na defesa pessoal e mal pensada. Então, para vocês terem uma ideia, ele dava uma aula, usava uma bexiga de piscina, né, para fazer showman. Você não usa uma bexiga de piscina para fazer showman, entende? Nem para você treinar o showman e nem para... Ninguém vai te atacar com uma bexiga de piscina na rua, entende? Então, assim, é uma coisa completamente absurda. Você vê que, inclusive, na defesa pessoal, a forma com que ele
tratava a aula, é uma coisa discutível. Eu mesma, na nossa aula de Aikido clássico, a gente nunca treinou showman com uma bexiga de piscina. Simplesmente é ridículo, né? Então, são coisas que, é claro, na época eu não conhecia o Aikido, então eu não entendia. Hoje eu entendo, entendeu? Então, assim, são coisas básicas, né? Você vê que a aula era totalmente discutível, né? Totalmente discutível a aula dele. Questionável, né, em termos de didática, né? Postura dele nem se fala, mas didático, didaticamente totalmente questionável a aula dele, né, fraca, muito fraca, mas enfim. Então, voltando, o que eu estou querendo dizer é o seguinte, que nem toda pessoa que é chamada e denominada de sensei é sensei, porque para ser sensei, você tem que ser muito mais que um professor, tá? O sensei, ele tem que ser professor, mas ele tem que ser muito mais, ele tem que ter postura de sensei, tá? Eu não estou falando só do Aikido, estou falando do Aikido porque eu estive no Aikido e eu vi várias pessoas que se denominavam e que eram chamadas de senseis e que não tinham postura de senseis, né? São poucos que têm postura de senseis, né? Que se denominam, tem danos, tem títulos, e daí? Tem títulos e danos, e daí, né? Porque essa questão do Dan, ela tem muita política. Tem muita política. E como é uma coisa técnica, né? A questão das faixas, os exames de faixas do Aikido e dos Dans é técnico. Então, você às vezes não mede o comportamento do candidato, né? Comportamento, conhecimento. Então, o que acontece? Você acaba formando professores que não tem postura de sensei, não tem preparo para ser sensei. Então aí você acaba vendo isso, né? Professores como esse da Makoto aí que não tem capacidade para ser professor, entendeu? Manda aluno embora, dá em cima de aluno, não tem preparo moral nem ético para ser, né, professor, né? Ele não é um exemplo, né? Não é um bom exemplo. Porque o exame, o exame de faixas, ele é falho. Ele é falho, né, no Aikido e nas artes marciais, justamente porque as pessoas, os praticantes não estudam a arte que praticam, eles não vão, eles não se preocupam com a filosofia, eles não se preocupam com a formação moral, né, muitos, a maioria das pessoas não tem essa formação em casa, né, de berço, porque a gente está vendo que a gente vive numa sociedade que está falha moralmente, né, as pessoas já vêm com uma falha moral na casa delas, né, bem, né? E aí, claro, isso não dá para corrigir isso no tatame, não dá, né? A arte marcial não vai corrigir isso. Ela pode melhorar a pessoa, mas corrigir não vai. E como a formação na arte marcial é praticamente só técnica, então a gente vê essa formação fraca, falha, né, do praticante de arte marcial. O artista marcial, ele é formado tecnicamente só. Ele não tem um embasamento moral, né, moral, ético. E aí a gente vê isso, e aí é um ciclo, né? O cara é um professor, ele é machista, geralmente muitas vezes ele fica mais machista ainda, ele se piora, né? Ele se piora, fica mais preconceituoso, mais conservador ainda, né, no mundo marcial, porque o mundo marcial é extremamente machista e conservador, então isso se enfatiza, né? E aí o cara tem uma formação, então, ele se piora, né? Então, aí você vai vendo esse ciclo complicado. Então, gente, não adianta, você tem que ter discernimento. Tem gente que não é sensei, é chamado de sensei, mas ele não tem. Senseis são pouquíssimos, né? Um cara, uma pessoa para ser sensei, ela tem que ter postura. Você consegue detectar, definir um sensei fácil. A postura dele tem que ser super ética, né? Super moral, né? Tanto dentro como fora do tatame, né? Ele tem que ser super ético, super moral, né? Ele jamais vai mandar um aluno embora de um aluno, jamais, nunca, um sensei nunca faz isso. O sensei, ele aceita todos os alunos como são, ele respeita as diferenças, né? As pessoas respeitam a diversidade das pessoas, né? Ele não julga as pessoas, né? O sensei, um sensei e uma sensei, né?
jamais, jamais ele vai fazer isso, porque não é, o objetivo dele não é esse, né? Ele acolhe as pessoas, o verdadeiro sensei, ele acolhe as pessoas, né? Ele acolhe. Ele nunca desrespeita uma aluna, um aluno, nunca, né? Nunca vai dar em cima de um aluno, de uma aluna, um verdadeiro sensei não faz isso, nunca, né? Ele respeita, por quê? Porque ele tem uma sabedoria, né? Ele tá num patamar elevado, né? Ele tá num patamar elevado, ele já adquiriu, né? Essa sabedoria, esse patamar elevado. Então, não é a diferença gritante, você percebe claramente, porque qual é o... Quem é um sensei e quem não é um sensei. É muito claro, muito óbvio. Você percebe, né? Então, assim, eu, nessas minhas caminhadas nas artes, no Aikido, eu rodei em vários dojos, eu vi quase pouquíssimos senseis. Na verdade, eu vi quase nenhum. Quase nenhum, tá? A maioria, ou é um instrutor, ou professor, ou nem isso, tá? Eu fiquei no dojo que eu encontrei senseis. Eu fiquei no dojo que eu encontrei senseis, tá? Na capoeira eu não fiquei em lugar nenhum porque eu não encontrei mestres ainda. Eu só vou ficar quando encontrei mestres, quando encontrar mestres mesmo. Eu não fico mais em lugar que não tenha senseis mesmo, tá? Porque eu já caí na besteira de ficar nessa escola Makoto, que não era sensei, era sei lá o quê. Nem professor ele era, né? Que nem aula direito ele dava. Ele estava lá para dar em cima de, ele dava em cima de alunas, né? Não sei o que que fazia, entendeu? Aí depois eu vi uns vídeos, depois eu vi uns vídeos, faz tempo, uns vídeos que ele colocou no site dele, né? De mulheres praticando Aikido, porque ele quer atrair mulheres, né? Pro dojo dele. E aí ele coloca mulheres praticando Aikido com cabelo solto, sabe? É uma coisa irreal, irreal, irreal. Nenhuma mulher pratica Aikido com cabelo solto. Então, são pequenos detalhes que ele é totalmente fora da realidade, né? O cara da Makoto, o professor da Makoto é fora da realidade. Você vê que ele tem mulheres no dojo dele para enfeite, ele nem sabe. Então, as mulheres que vão lá, eu não sei para que que vão, entendeu? Não sei, sinceramente, não sei. Pelo menos as que eu vi lá, não tinham nada a ver com Aikido, né? Não tinham postura de Aikidoka, né? Não tinham postura de Aikidoka. Então é estranho, né? Porque no nosso dojo a gente tem mulheres, as mulheres têm postura de Aikidoka, né? Tão realmente para treinar, né? Lá as bocas que eu vi não tinham postura de Aikidoka, não estavam ali para treinar, se percebia, né? Não sei para que elas estavam lá, entende?